Fala galera, bom dia, beleza? Continuação daquele vídeo lá pra gente colocar a bateria na JBL Charge 3. Chegou aqui, ó, bateria. Tem bateria que vai vir com os kitzinhos, né? Tem bateria que não vem. Acho que eu fiz o... Não sei se vocês viram o outro vídeo como retirar. Lavar nesse conector aqui. O cabo passa por aqui, fica alojado aqui. Não tem segredo nenhum. Simples de fazer. Mais prática mesmo, né? Nada que fazer com calma não consigo. Beleza. Parece ser de boa qualidade. Eu tava pesquisando, galera. É um que tem o melhor custo-benefício isso aqui. Vamos lá. Os adesivinhos, né, mano? Tirada antiga. Se bem que como eu não sei se vai ficar legal, eu ainda não vou pôr.